Este jogo diz pré-Seniki e tem uma cena estranha a disparar sobre peixes. Vamos clicar no Enter. Um player a dois players e nível 1, 2 e 3. E este é de 83. O jogo anterior era de 82. Portanto, um player, nível 1. ZXCV. What? Are you joking with me, dude? Ai. Bem, isto é tipo as teclas do Sinclair. Espera, eu controlo os peixes. Ah, e o meu objetivo é. Eu controlo os peixes para cima e para baixo. E o meu objetivo é matar peixes. Este jogo é uma beca rudimentar. Temos que ter cuidado com os disparos que estão em cima para não morrermos. Este está à luta, este peixe morreu. Basicamente é só isto. O gajo desviou-se ali. 6000. Isto é só ficar com o dedo no disparo e não largar. E depois fazer para cima e para baixo para mudarmos a linha de disparo para o peixe que nós achamos que temos que matar, né? Portanto, isto não é assim muito difícil. E eu controlo esta antenazita cá em baixo. Os peixes defendem-me um pouco dos disparos. Mas tenho que ter cuidado, porque aquilo lá em cima dispara um bocado à toa. Estão cada vez mais maluquinhos da cola. E também posso dizer que as cenas lá em cima também estão a disparar cada vez tiros mais certeiros. Começo sempre por puxar para baixo. Aquele ia-me acertando, se eu não me desviasse. Puxar para baixo é clicar para cima e depois intervalos para cima é clicar para baixo. Se eu tivesse disparos
limitado. Epá, ainda me preocupava, mas como não tenho. Ah, tá. E isto é o jogo, não há mais dificuldade nenhuma nisto. Estes três estão aqui a dar a luta de uma vida. Toma! Ia jurar que já vi o raio acertar no peixe. Toma! Bom, vou desistir. Isto não passa disto. Os peixes ficam mais rápidos, mas este jogo vai durar até eu perder por tempo, que é a energia que está cá embaixo do radar a diminuir. Portanto, vamos ver o que nos espera no próximo jogo.